Fala galera, bem-vindos para mais um vídeo. Dessa vez voltando com Dragon Ball FighterZ aqui pro canal, beleza? Hoje eu quero trazer e mostrar para vocês alguns personagens específicos, que seria o Brawling principalmente, justamente por sair o filme no final do ano. Eu quero dar uma jogadinha aqui para entrar no clima desde agora. Então já trago aqui para mostrar para vocês como está a gameplay dele, as animações dele, que eu também quero ver. Vamos lá, o Vegeta também, dois personagens que eu gosto muito de jogar, é o Goku Black e o Zamasu, o Rito também, mas o Vegeta também é um personagem que eu quero mostrar, o Bardock, o Goku Super Saiyajin Blue, beleza? Esses outros já vieram anteriormente no jogo e creio que vocês já viram jogar, beleza? Mas galera, vamos jogar com esses personagens que eu falei. Mas antes, não se esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like aí embaixo, beleza? Lembrando que eu não só trago conteúdo de jogos aqui, eu trago bastante conteúdo geek, do mais variado. Filmes, séries, jogos, tudo que envolve o universo geek eu tô trazendo pro canal. Que é o que eu gosto de fazer, é o que eu gosto de falar, beleza? Mas vamos lá, galera, sem muito enrolar. Vamos escolher aqui o Brawler. Eu vou de Vegeta e Bardock. Beleza, Bardock, Vegeta e Brawler. Contra Vegeta, Goku Black e o Goku Blue, né? Não pode faltar. Bora lá. Vamos pra Namekusei destruído. Que animações, meus senhores, que animações. Vamos lá, né? Apanhar do Vegeta não, né, Brawler? Velho, esse Goku Black é muito roubado. Das duas, um. Ele é muito roubado, eu tô muito ruim hoje. Isso. Para, velho, ficar nesse golpe direto. Ô surra, Vegeta, ô surra. Isso. Calma, ação. Não deu um lanche. Isso, Bardo, representa. Representa, Bardo. Isso. Toma. Bardo com Super Saiyajin é muito lindo, velho. Toma. Representou bonito, hein, Barda? Caramba. Toma. Aí tu quebra, né, bicho? Vacilei.
Mas representou, Bardo. Representou bonito. Vamos de inverso agora, galera. Lembrando que esse inverso eu vou pegar o Vegeta, o Goku e o Goku Black, beleza? Vamos ver se era porque eu era ruim mesmo ou eles são muito roubados. Vegeta, Goku e Goku Black. Contra. É, tá bom. Contra o Bardock, o Vegito e o Brawler. Beleza? Bora lá. Vamos pro campo rochoso agora. Gosto muito de jogar nesse campo rochoso. Lutar. É isso mesmo, guarda. Só isso. Vamos, Vegeta. Começar com você, né? Velho, esse Bardock é muito roubado. Eu que o diga, viu? Derrotei o Vegeta sozinho. Ou dois personagens, se eu não me engano, na última luta. Só com o Bardock. Vamos, Vegeta, representa. Isso, Vegeta. Toma. Mostra ao Vegeta do que tu é capaz, né? O príncipe dos Saiyajins. Ai, que príncipe fraco. Vai que nem o Hulk, Deus fraco. Vamos lá, Goku Black. Tu é roubado também, que eu sei. Isso. Aí tu quebra. Ô Vegito. Isso. Adeus, Vegito. Pelo menos isso, né? Pai contra filho. Toma. Goku não tem lembranças boas com o Bardock. Com o Bardock não, com o Brawler. Pai contra filho novamente. Bora. Ah, Black. É bem roubado esse Brawler também, né? Vamos combinar. Let's go!
Só sobrou os dois, né? Batalha épica. Velho, na hora que eu ia dar o... Perdi! Mas tudo bem. E esse final do Brawling é qualquer coisa. Valeu, galera. Perdi as duas lutas, mas tudo bem. Foi só pra mostrar mais um pouco como tá o jogo e como tá esses novos personagens que entraram via DLC, beleza? Lembrando, galera, que eu quero saber de vocês também. O que é que vocês estão achando de como vai sair o filme no final do ano? O que é que vocês acharam das novas animações? Porque tá muito diferente o filme que vem no final do ano. E o que é que vocês acharam desse Dragon Ball FighterZ? Porque recentemente, galera, saiu uma notícia que as salas brasileiras online estão muito vazias para jogar contra, beleza? Então, creio que isso é porque os brasileiros não estão dando a devida atenção, no caso, ao jogo que a Bandai lançou. Esse jogo tá espetacular, galera. Eu não sei o que aconteceu aqui com o pessoal brasileiro, mas esse jogo tá muito espetacular. Por isso que eu trouxe aqui, já para entrar no hype do filme do final do ano e um pouco para trazer esse jogo de volta à tona também, porque esse jogo é maravilhoso, galera. Quero que vocês deixem aí nos comentários o que é que vocês acham disso tudo, beleza? Lembrando do filme, do jogo, beleza? E se inscreva no canal, isso é muito importante, deixando o seu like, compartilha esse vídeo pro seu amigo que gosta de Dragon Ball, beleza? Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, galera, dessa gameplay. E até o próximo vídeo, galera. Fui!